Fala aí, pessoal, Fábio aqui na área. Tô dando continuidade aí no Tomb Raider 6, tá? Do ponto onde eu havia parado, eu expliquei no vídeo anterior que essa fase ela é um tanto longa. E aí eu decidi dividir acho que em pelo menos dois vídeos, tá? Porque a gente vai concluir essa parte aqui, mas a Lara ainda não vai ter conseguido alcançar o tal do Buxá, né? Então nem sei se eu posso dizer que essa parte aqui a gente divide em dois vídeos. Acho que é mais de dois vídeos. Mas enfim, né? É uma fase longa. Um troço um tanto chato. Seguinte, o atalho aqui pra gente sacar a arma, enfim, fora os atalhos aqui no F1, F2, enfim, que eu não sei usar, mas o atalho pra você sacar a arma, né, pra aparecer aqui na tela, é a tecla Tab no teclado, tá? Então aperta a tecla Tab. E aqui eu aconselho a já sacar uma arma, tá? Já ficar com a arma de prontidão. Que pode ser que a gente precise aqui nesse primeiro inimigo. Mas se tudo der certo, a Lara vai detonar ele na surdina, né? No stealth, ó. Se você desligar isso aqui e ele não tiver aparecido ali, aí beleza. Você vem pra cá, ó. Corre aqui pra essa porta. Fica aqui. Aperta o Enter. Espera ele passar. Vai lá, meu filho. Cadê você? Isso. Espera ele passar. Venha pra cá. Aí ele vai passar ali também. Agora é só ir atrás dele e apertar o botão de ação. Pronto. Você elimina o inimigo aí sem dar um tiro. Beleza. Bom, Tomb Raider 6, apesar de eu achar esse jogo odioso, bugado pra cacete, ele tem uma inovação que até o Tomb Raider 5 não tinha. Pelo menos pelo que eu me lembro, não, né? Eu pelo menos não usei em nenhum momento esse tipo de movimento. Que é o quê? Se você estiver desarmado, né, diante de um inimigo, você consegue dar soco e chute. Eu acho isso bem legal. Era uma coisa que eu sentia falta, né, no Tomb Raider, era a Lara poder dar soco e chute no inimigo. No Tomb Raider 6 você já pode fazer isso. Só que não é muito, assim, não é muito inteligente não, porque os caras estão tudo armados, né? Na maioria das vezes os caras estão armados, então ir pra cima no soco e no chute não é uma ideia muito boa não. Ó, já saque a arma, tá? Saca a arma, fia. Cadê o cara? Ai, cacete. Pô, ele tava escondidinho ali. Vem, vem, vem. Toma. Ai, dei três tiros. Nossa, esse jogo é muito bugado. Olha, a tela fica virando de uma forma, de uma maneira. Cadê o... Tem outro cara que aparece aqui. Cadê ele? Eu juro que tem outro cara que aparece... Ah, tá ali, ó. Eita, a gente dá tiro e o cara não escuta, não, ó. Ele tá paradinho ali, ó. Enchi o outro de tiro, ele não ouviu. Ah, é muito... É um jogo bugado da porra. A tela, quando ela tá mirando, fica muito, mas muito bugada. Não é pouco, não. Muito. Ontem eu tava tentando gravar essa fase aqui, nessa parte aqui, meu Deus, né? Nossa, eu cheguei a xingar de tanta raiva que eu passei. Mas que hoje as coisas dêem mais certo pro meu lado, porque senão eu vou acabar xingando aqui de novo e não é legal, né? Não é legal. Eu já ia chamar de máquina de café. A gente tá numa discoteca. Isso aqui com certeza é um negócio de chope, né? Tá vendo? Mas parece uma maquinazinha de café, né? Mas não, esse negócio é pra, com certeza, pessoa pegar chope, né? Máquina de café numa discoteca é Freud, né, Fábio? Ah, pode até ser que tenha, né? Mas é pros funcionários, né? Com certeza. Vai estar escondido dentro de uma sala, não aqui pros clientes. Assim que você acionar, a Lara tá de frente, cara, ela não aciona. Assim que você acionar, vai descer um globo, vai começar a tocar uma música chata aí pra cacete. E daí a gente vai ter que eliminar dois inimigos. Então já saque a arma e venha pra cá. Espera. Não, Lara, não. Algum de sacar a arma, que ela buga de uma maneira. Olha, eu já dei dois tiros no vento e não acertei o cara. É Freud, cara. Tem outro cara que ele vai vir. Deixa eu ver, ele vai abrir aquela porta e vai vir, ó. Ah, é muito bugado, papo sério. Não tem como gostar desse jogo, não. A pessoa que gosta desse jogo é masoquista. Nossa, quando ela dando a mirar, a tela vira. Se você tentar virar, tentar ajeitar, aí que piora tudo. Ai, eu não tenho paciência não, eu vou fazer esse detonado aqui, mas assim, a muito contragosto, porque é muito ruim esse jogo. Pra você fã de Tomb Raider, né, que realmente
estava acostumado ali até o Tomb Raider 5, né? Eu acho que você vai concordar comigo que esse Tomb Raider aqui foi, tipo assim, um fiasco. É aquele tipo de Tomb Raider, ou melhor, aquele tipo de jogo que a gente... É melhor fingir que nunca existiu. É o Tomb Raider 6. Sendo que o Tomb Raider Underworld, né? Uns outros dois Tomb Raider, até mesmo o aniversário, não ficou atrás, não. É bugado toda a vida. É muito bugado. Esses jogos depois do Tomb Raider 5, nossa, foi, digamos que foi uma coisa mais bugada do que a outra. Se bem que acho que o Tomb Raider 6 ele supera todos os outros. Agora, os Tomb Raiders novos, né, a partir do 2013, né, acho que é 2013, não sei, que aí eles só focaram ali graficamente, né, ficou bonito pra caramba o jogo e tal. É, aí não, aí ali a jogabilidade é boa e tal, né, apesar de eu não gostar muito também desses jogos novos, né, eu prefiro a série antiga, mas a série antiga é até o Tomb Raider 5. Passou o Tomb Raider 5, os outros que foram sendo lançados, nossa, era uma negação atrás da outra. Se você conseguir atirar bem pertinho dele, dois tiros é o suficiente pra matar. Mas é meio complicado atirar bem pertinho. Eu geralmente acabo, né, não conseguindo se aproximar muito do inimigo. Podiam botar uma musiquinha melhor nessa bodega aí, nessa música é chata. Bom, aconselho já ir com a arma em punho, tá? Procura só não cair na hora que for correr aqui, pule. E já vai pra cá pra atirar no cara, ó. Consegui dar... Ela tá mirando. Nossa, é muito bugado. Ela tá mirando. E aí eu tô tentando botar pra cima e ela tá quase caindo aqui. Nossa, é muito bugado esse jogo. Ué, já tem um cara lá embaixo? Ué, por que esse cara tá lá embaixo? Tomara que ele não me acerte. Tem um cara lá embaixo, mas não vou lá matar ele agora não, deixa pra depois. Não sei porque que ele apareceu agora. Depois a gente dá cabo dele. A gente vai ter que descer de novo. Foda que eu vou ter que pular aqui, né? Esse troço tá subindo e descendo e eu não sei se ele vai me acertar. Deixa eu ver se a bodega parar que eu não quero pular em movimento não. Isso. Senão eu acabo caindo, eu vou ficar muito triste. Você vai escorregar, tá? Toma cuidado, tem que pular. Pula um pouquinho antes de terminar a rampa, é claro, né? Então você vai acabar caindo. Acho que aqui já dá, né? Beleza. Olha o chute que ela vai dar, que maravilha, olha. Ó, é chegar na voadora, né? Dá um chutinho, né? Já ia falar um chutinho de moça, mas ela é uma moça, né? Então... É, essa tela girando é um pé no saco, cara. Não, não precisava disso. Fecha essa bodega aqui duas vezes, tá? Que aí um negócio desse de... Ele tem até a cor diferente, tá vendo? Esse negócio de luz aí. Ele tem que chegar perto aqui de uma caixa, tá vendo? Perto daquela caixa ali, ó. Beleza. Agora vem aqui e aperte uma vez essa alavanca. Aí a gente vai conseguir pegar a tal da caixa, né? Que o PR... Tanto o PR quanto o coroa lá no parque, eles vão pedir o mesmo item, tá? Tá?
Cara, essa música é chata. Fala sério. Tô sacando a arma e ela não saca. Nossa, demora muito, rapaz. Ela chegou perto do cara, a tela ficou pra cima. Nossa, não... Tem que ter muita paciência com o Tomb Raider 6 e eu não tenho. Isso é uma coisa que eu não tenho paciência. Vai sair por essa porta, tá? Pra poder pegar uns itens lá embaixo, vai voltar por ela também, tá? Deixa eu ver aí, armado, que eu lembro que tinha um cara aqui, ó. Ah, tá. Ele desceu, que bom. Tá bom. Tá bom lá, tá bom. Só a tela fica mudando, que ela quer mirar no cara, é uma bosta. Nossa, tô querendo que ela se ajeite, ela fica dando um passo pra trás. Ô, oh, que bosta. O cara tá voando. Muito bom. Olha lá o cara voando. Nossa, que troço bugado é esse jogo. Não tem nem o que falar. O cara tava voando. É tão bom captar esse vídeo. Bom, mas vamos vir aqui nessa porta, tá? A gente já foi numa outra porta ali atrás, a gente já pegou os itens que tinha lá. Ou eu não fui? Ah, se eu não fui, eu vou ter que regravar essa bodega, mas acho que eu já fui sim, tenho quase certeza que já. Não, Lara, não é pra subir não, Lara, é pra pegar a chave, Lara, que isso, Lara. Bom. Tem uma outra porta aqui que, caso você não tenha ido, eu aconselho a ir. Mas eu acho que eu já fui, que é aquela porta ali, tá? Tomara, senão eu vou ter que regravar esse vídeo. E aí eu vou perder esse cara flutuando aí na... É muito feio aquela porra. Mas eu acho que eu já fui, eu já peguei os itens que tem lá. Se eu não fui, eu vou ter que regravar essa bosta. Ah, não faça isso não, Fábio. Só sai aqui por essa porta se depois você tiver pego tudo. Se eu tiver certeza que você já pegou tudo, beleza. Senão você vai acabar deixando coisa pra trás. Se não me engano, não dá pra voltar, não. Ou dá, não sei. Eu nunca tentei, mas acho que não dá pra voltar, não. Agora a gente vai entrar finalmente, tá? Aqui nos esgotos pra pegar um bocado de item que tá aqui nos esperando. Porque a Lara precisava dar aquele chutinho de moça lá, né? Pra fortalecer as pernas. Que vai ter uma área aqui que a gente vai ter que pegar item atrás de uma porta. Onde ela só vai conseguir acessar dando uma bicuda, né? Mas ela não faz isso se ela não tiver força ainda nas pernas. Toma cuidado aqui, tá? Eu caí aqui umas duas vezes já, então... Toma cuidado nessa parte aqui pra não acabar caindo. Se quiser, faz com calma, enfim... Tem que tomar cuidado, porque aqui vai cair direto pra morte, né? Ali embaixo não é água, não. É alto e é chão duro. Quando a Lara cai, ela se quebra todinha, coitada. Ah, se eu não me engano, acho que é aqui mesmo, que tem a porra da porta, ó. É, aqui, ela vai dar uma bicuda, ó. Ela não consegue fazer isso antes de você passar ali por dentro daquela discoteca, né? Onde ela fez essa mesma coisa, ela deu esses chutes, né?
Então não adianta vir aqui nos esgotos, senão você vai ter que voltar aqui duas vezes. E aí não faz sentido, né? Nossa, eu queria achar dinheiro como a Lara acha, né, nesse jogo, né? Não sei se isso aí é dinheiro, mas parece, né? Tem um número ali, 500, né? Parece ser dinheiro. Se for, nossa, a Lara é uma mina muito sortuda. Deixa eu soltar que eu tô com pressa. Vamos embora, Lara. Desculpa, mas vamos embora. Agora aqui, vai andando pelo canto, tá? Vai andando, andando. Aperte o botão de ação pra ela fazer isso aqui. E agora é só botar pro lado. Beleza. Mas vamos descer. Lembrando que tem tempo, tá? A Lara tem a tal da estamina aí que tá acabando, então você não pode ficar enrolando muito aqui, não. Acho que eu fui demais, né? Mas não tem problema, não. Deixa eu corrigir aqui. Beleza. Deixa pra cima até ela esticar. Isso, até ela fazer isso aí. Quando ela fizer isso, beleza. Ok. Agora vai andando. Bom, o esgoto aqui, a parte perigosa é ali, onde a gente tem que dar aquele pulo. E essa parte ali onde a gente tem que descer, né? É meio perigoso, mas não é, nossa, que troço difícil, não é não. Só tomar cuidado. Para ela fazer esse movimento onde ela estica os braços, é só deixar para cima até ela fazer, tá? Eu, numa das gravações, eu esqueci disso e eu fiquei, nossa, por que que ela não tá indo? É porque eu parava de botar pra cima e ficava botando pro lado, né? E ela não faz o movimento até você deixá-la assim, com os braços esticados. Tá aí, finalmente saímos dos esgotos. Vai ter um bocado de item, e de novo, né? Olha a quantidade de dinheiro que a Lara vai achar. Não, eu queria ter essa sorte que a Lara tem. Se bem que, assim, eu já achei um bocado de coisa assim na rua, inclusive dinheiro, né? Mas não fiquei rico, não. Mas já achei dinheiro na rua. Aqui a gente vai estar saindo no parque, justamente onde está o coroa, tá? Que é com quem a gente não fez, no caso eu aqui, eu não fiz o acordo com ele, tá? Ele vai estar ali, ó. Se você tentar conversar com ele, ele não vai dar assunto para a Lara. Então, assim, nem perca seu tempo indo lá. Que a Lara já fechou o acordo com o Pierre. Não vá naquele cara ali no portão, senão você vai acabar dando o item, né, para o cara e ainda vai ter que dar dinheiro para aquele cara ali no portão, entendeu? E eu não acho legal, eu acho mais bacana você iniciar e concluir aqui falando com o Pierre. Eu acho mais completo desse jeito. Did you everything go okay? It's quiet in here. Your voice really carries. Don't mess me about. You were right about the place being staked out. There were gunmen all over the place. No sign of the monstrum, though. You got it. Ah! Now, a little matter of Bouchard's whereabouts. Bouchard, yes, You aren't going to disappoint me, are you? You don't want to see my dangerous side? No. It's just that someone else was asking for him. Just after you left. Asking for Bouchard? Yes. The customer who was sat in the corner, reading his paper. I couldn't tell him anything, naturally. But he may have overheard us. You know, you talk real loud. It's hard not to notice it. Okay, okay. Take it easy. Are we going to deal? Only if you behave. All right. Bouchard is lying low. I know someone who can show you where. You can trust them. This person, you know. Just about. Name of Francine. She's my ex. Reassuring. This is her address. And the code for the gate. And she can point me to Bouchard. You sure? Oh, absolutely. She knows a discreet route to the back of the premises. Discreet?
Translation. Dangerous. Nothing in Paris is safe. But this route will get you where you want to go. Please, it's arranged. She's expecting you. I hope this arrangement works out, Pierre. I'd hate for you to become a personal problem that I have to come back and tidy up. Ela é o tempo todo ameaçando esse tal de Pierre aqui. A gente vai usar esse código numa porta aqui mais à frente, só que primeiro a gente vai vender uns itens, tá? A Lara foi coletando um bocado de item, então antes de você dar um pulo ali na porta, que é ali na frente, você vai vender os itens, tá? Pra conseguir mais dinheiro aí, tá? Acho que se descer aqui eu vou chegar lá mais rápido, eu acho, não sei. Tá, Lara? É aqui mesmo, isso. Open for business. You managed to get in, didn't you? Cara, mal educado, né? I didn't want to waste your time or mine. Discretion is my middle name, especially with strangers who just walk in off the street. How concerned are you with legal niceties? Eu não sei aqui se tem a opção certa, tá? Eu acho que não. The police, they ask a lot of questions. Do you? If it suits me, I make my own rules. Are you buying or selling? How much for these? Beleza. Já vai entrar aí nas opções de itens. É só ir clicando em cada item e dando OK, você vai vendendo. Ué, é o Enter? Ah, é o Enter. Beleza. Acho que esse foi um dos primeiros itens que a gente pegou, né? Esse colarzinho. Foi lá na parte de tutorial. Beleza. Ah, meu celular, esqueci de tirar o som. Bom, depois de vender, aí sim a gente dá prosseguimento aqui na... finalizando essa parte aqui. Vai chegar nessa porta aqui, ó, tá vendo? Tem tipo um negócio de um código, né? Aperta ação. É 15. Ah, vai te catar, seja lá quem for, por favor. É 15. Agora eu esqueci. Deixa eu ver. 15, 3, 28. Acho que é isso. 15, 3, 28. Foi? Deixa eu ver. Foi. Ah, tem nada aqui não. Vou embora. Bouchard is in the old church. You need to find the mausoleum in the churchyard. It leads down into the church basement. Is this the best way? Se olhar pra essa mulher, é igualzinha a Janice, só que com cabelo curto e castanho. É a mesma bosta. Welcome to Paris. Ai, ai. Bom, as gavetas do canto, tá? Elas vão ter item. Essa aqui vai ter um relógio, se eu não me engano. Olha só o bug ali, olha o troço brilhando ali. Ou então é uma lâmpada que tá queimada ali dentro. E essa última aqui vai ter... ah, sei lá, vai ter alguma coisa, só não lembro o que. Munição, vai ter munição, beleza. Mas vamos embora. Ah, cacete, quase que eu caí. Que bosta. Faz isso não. Aqui é só ir correndo, tá? Essa bodega que vai começar a desmoronar, mas não tem problema não. Se quiser pode dar um pulo pra frente, mas tanto faz, tá? Corre, dá um pulo. Só não pula direto, né? Senão ela vai cair aqui de três andares e vai morrer. Então toma cuidado. Eu aconselho nem a pular, só ir correndo. Que vai dar pra ela chegar lá do outro lado do mesmo jeito. Ó, aqui tem uma posição certa pra pular, deixa eu ver. Não é essa, com certeza não.
Aí, beleza. Vai só botar pra frente. Vai lá. Por que que ela não quer ir? Ai, haja saco. Nossa, essa Lara tá de sacanagem com a minha cara. Ela tá parando, não sei por conta de quê. Que bom, teu tempo tá bom. Vai, solta essa porra. Não, Lara, o que você tá fazendo subindo essa bosta aí? Nossa, ela não consegue subir, passar por cima dessa pedra. Que bosta, hein? Bom, saque a arma, tá? A pistola. A gente vai ter um ferimento, vai ter um cachorro aqui, a gente vai ter que matar ele. Tá lá, ó. Acho que eu dei um tiro a mais, mas enfim, né? Coitado, eu acho que é um Doberman, né? Não sei. Ah, errar um pulo desse é irritante, papo sério. De novo. Eu faço com calma e ainda assim eu consigo errar a porra do pulo. Não, não, direto. Eu falo direto não, que ela vai perder HP. Perdeu mais da metade do HP, nossa. Que bosta. Bom, ok. A gente vai ter que voltar aqui, tá nesse buraco que eu acabei perdendo HP. Mas é, eu acho que a gente tem que vir aqui primeiro pra Lara poder fortalecer. Vamos botar assim, né? Se você não vier aqui primeiro. Não, aqui eu tenho que correr e pular, se eu não me engano. Espero que eu não acabe errando. Aí, beleza. Vai, filha, vai, filha, vai, sobe. Nossa, 2 horas pra subir. Que bosta. Beleza, agora daqui eu tenho que ir pra que lado, não lembro. Não, não é pra ali, ele tá quebrado, então deve ser pra cá mesmo. Cai de novo não, por favor. Eu nem sei se ela tá perdendo HP, eu acho que não, né? Consegue subir daqui não? Aqui talvez sim, né? Beleza. Bom, agora. Eita, tem um cachorro lá. Tô vendo um cachorrinho ali. Deixa eu ver se eu consigo subir e agarrar aqui. Ah, nem preciso agarrar. É, eu vou ter que descer pra matar esse cachorro. Se bem que acho que não precisaria matar ele não, deixa eu ver. Ah, não, preciso matar ele não, ó. Só subir logo aqui, ó. E pronto. Não precisa matar esse cachorrinho não. Deixa o cachorrinho em paz. Só não cair. Se você não for burro e não cair, não tem problema. Ai, o cachorro vai morder. Não, não. Vai pra lá, bicho. Vai pra lá, bicho. Vai falar, vai. Eu não queria matar ele, por isso que eu tô tendo que fugir. Que bosta. É só não ser burro e não cair. Ah, é muito bom, cara.
É muito bom você mesmo morder a própria língua, muito legal. Você fala e você mesmo faz a burrice. Ah, que bosta. Bom, agora não quero perder HP de novo, não. Tem que cair aqui, ó, pra não perder HP. Eu acabei caindo direto. Ah, essa foi boa. É só não ser burro e não cair. Aí o burro foi lá e caiu. Bom, agora é só empurrar essa estátua aqui, tá? E finalizamos esse vídeo aí. Beleza. Aqui é o esconderijo do Buxá. É, se bem que não parece, né? Mas enfim, quando a gente cair, ó, vai trocar de tela. Eita, tem uma ratazana aqui. Bom, matei logo, senão não vai dar pra eu despedir de vocês aí aqui nessa parte. Então é isso aí, agora eu acho que a gente tá finalmente, tá? Não tenho certeza, mas a gente tá finalmente nos esconderijos aqui do Buxá, tá? E finalmente acho que a gente vai encontrar esse cidadão, tá? Mas isso a gente vai ver aí no próximo capítulo, no próximo vídeo, tá? Então obrigado aí pra você que tá acompanhando aqui mais esse detonado. Aquele abraço, desculpa aí a mancada, e a gente se encontra aí no próximo vídeo. Valeu, fui!